Antônio de Moraes. Fala aí, pessoal, aí. Estamos chegando aqui agora em Jandira, no centro de distribuição da areia lá pro nosso tanque. Acompanha o vídeo agora, o carregamento da bag. Uma bag de mais ou menos 1000 quilos de areia, né? Mas vamos tentar pegar um pouco menos devido o veículo, né, não suportar toda essa carga, né? De 1000 quilos, 1 tonelada. Acompanha agora o vídeo aí, ó. Estamos chegando já. E bora pra... Radar semafórico à frente. O layout, bora pro layout. Vambora, galera. Aí, pessoal, acabamos de chegar aqui. Vamos parar o carro lá, ó. Nossas areias estão aí. Tudo certinho. Galera aí, ó. Aí o carro aqui, ó. Eixo de mola. Esticou. Aí, pessoal, estamos botando pra roncar aqui, ó. Uns 600 quilos aqui. E estamos indo. Reduzida aqui e vambora. É isso aí, galera. Carregamos agora aqui a bag. Como eu falei com vocês, a gente ia pegar a bag com 1000 quilos, mas o carro, como tá adaptado também, a gente não vai conseguir carregar esse peso, né? Aí colocamos essa bag mais ou menos com 600 quilos aqui de areia. E aí vamos mostrar pra vocês descarregando lá agora, chegando no destino, né? Estamos indo pro litoral agora de São Paulo. Mais umas 2, 3 horas de viagem aí. Logo, logo a gente chega. E vamos descarregar essa areia toda na mão, galera. Vamos que vamos. É isso aí. Aí, galera, já descarregamos a areia aqui, ó. Descarregamos não, o rapaz descarregou pra mim, ó. Areia bem branca, tá vendo? E aproveitei já nesse meio tempo que ele descarregou, fui na cidade, já peguei aqui, ó, algumas pedras lá na perto da cachoeira. Busquei umas madeiras aqui, peguei mais pedras, tá vendo? Aí, ó, pra fazer a decoração. Essa quantidade aqui eu já tinha pego antes. Tô descarregando agora aqui pra poder passar um lava-jato nelas, né? Deixar elas bem limpinha. E a gente vai começar agora o layout do nosso lago. É isso aí, galera, vamos que vamos.
Aí, pessoal, quase tudo concluído já, ó. A gente não conseguiu filmar que a carreta descarregou aqui agora essas pedras do rio que a gente comprou, né? Uma outra remessa. Tava lavando, os meninos já carregando. Tudo na correria, não conseguimos filmar esse pedaço. Mas aqui, ó, pra vocês aqui já tá quase tudo no jeito aqui, tá vendo? Ali vai ficar aquelas pedras maiores que eu falei no vídeo anterior, ó. Aqui são as pedras menores que a gente comprou, tá vendo? Concluindo por aqui também, ó. E aí tudo quase no jeito, ó. Aí choveu um pouco com lodo aqui. A outra lateral aqui também, ó. Aí, galera, ó, pegamos essas pedras aqui na cachoeira. Botamos agora aqui, já lavamos elas. E vamos colocar no quiosque lá agora. Concluir, né, o layout todo e partir para a próxima parte aí, que é enchendo lá esse tancão aí, né? E introduzindo os animais. Vamos que vamos. Aí, pessoal, tudo concluído já, ó, layout, tudo pronto. Aqui tá com um pouco de água já, que a gente tá já puxando pro próximo vídeo. Olha lá, aqui ficou uma parte de sujeira que a areia tá suja, né? Aqui é a parte da areia, ó. Aqui é o outro canto que tem pedra e areia também, ó.